Este é o Império do Português. Não está a cabeça. Estás a fazer pesquisa? Deste atrasado. Para com essa campainha. Isto é a venda do Frisbert. Tens nome, uma tanda, né? É uma tordinha, eu sou o dedinho. Para a gente dizer isto tem insensas algo. Já te disse para não mexeres com o noé, bom. E tem agora a faltar. Olha, isto aqui vai levar luz, vai levar luz, vai ter fundo. É sempre. É? É sempre. São as papas que vão ser servidas mais logo no museu. Juntamente com galinha, enfim, favas coadas. O que é mais tradição nestes dias das mordomias de Porto Estrela? Thank you.
máscara era o que me faltava, talvez. Era o que faltava, era gravar. A gente temos intermédio das mercadorias, ninguém está aqui. Não está por isso. Não está por isso. Ela conseguia contatar. Já estava cansada. Estavas nas calças. Ah, Sandra! Então eu não consegui ir para a pequena comum, coitadinha. Ela pastilha qualquer coisa. Ó, senhora do chapéu, viras para cá. Exatamente. Ah, minha prima, filha, ainda minha prima, ainda quer olhar para a máquina. Ainda minha prima. A câmara fica cheia. Ela está com as caras fortes. Perguntas para as roupas. Ainda quer para a máquina? Que maneira. E deixe isso aqui ao carro de vações? Para te assar? Sim, pois claro. Acabou uma já para ali. Ah. Que nós vamos lá. Uma, é um tom, é um tom. Ah, não? Olha, aquilo é coisa mais depressa que se perde. Olha, olha. Olá! Ah, estás. Já dá, não, é. É cara, é cara. Isto aqui é a casa do mordomo. Aqui é o lugar onde as pessoas vão mais logo, depois de enfeitar o bezerro e correr a freguesia, impérios aqui da freguesia, vão aqui se juntar para comerem aqui, para jantarem em honra do mordomo
deste império. Thank you.
Está bem? Está bem, isto é. Ok. Thank you.